Bom, vou mostrar esse problema aqui que tá tendo nesses carros, ó. Esse barulho chato aqui, ó. O problema aqui nessa peça aqui, limitador da porta. Tem alguns carros que tem um parafuso aqui com porca, uma porquinha para você tirar com a chave 10. Então você vai tirar esse parafuso e vai colocar um plastiquinho, um calçozinho em volta dessa peça aqui. No meu caso, o meu parafuso, o meu não tem esse parafuso, é reto aqui, não tem como tirar ele. Outros casos, a pessoa tira esses parafusos daqui, arranca toda essa parte aqui, tem as fixações aqui, ó. Tem aqui embaixo também tem mais parafuso. Arranca a parte aqui do alto-falante, arranca toda essa capa aqui. Aí lá dentro desmonta essa peça aqui por dentro aqui. E tem duas pecinhas brancas de nylon que ela gasta. Aí também faz isso. Outras pessoas simplesmente tira fora isso daqui. O que eu vou fazer? Eu vou arrancar só esse parafuso e vou deixar ele recolhido aqui mesmo. Só para resolver esse problema desse barulho chato. Então eu vou pegar uma chave Allen número 6 e vou soltar ele aqui, ó. Eu não vou desmontar toda a porta para abrir. Se tivesse esse parafuso aqui, eu ia fazer esse problema, eu ia fazer esse detalhe aí de fazer um calço aqui dentro. Como o meu não é desse jeito e também eu não quero desmontar a porta, o que eu vou fazer? Só vou arrancar esse parafuso, vou fechar a porta, porque daí ele vai recolher essa peça aqui. Ó, ele recolheu, dobra ela pra cá. Tá aí, ó. Acabou o problema, acabou o barulho. Não sei se tem problema ficar sem. O meu eu vou deixar assim, porque acabou o problema do barulho. Não sei se tem algum outro problema que pode dar com a porta ficar solto nesse parafuso. Esse barulhinho que tá fazendo ainda, ó, finalzinho, é apenas uma borrachinha. Essa borrachinha aqui, ó. Quando eu abro, ela vai para dentro. Quando eu volto, ela dá uma escapadinha de lado aqui, mas isso também me incomoda. Comparado com o barulho que tá. Aí, ó. Acabou o problema do barulho. Quem gostar do vídeo aí, se for útil para alguém, puder deixar o like, se inscrever no canal aí. Muito obrigado. Valeu.